Vamos lá? Vamos de notícia? Deve ser ouvido pela polícia nos próximos dias o motorista da carreta que atingiu mais de 20 veículos na última sexta-feira na BR-356, na entrada aqui de BH. O delegado responsável pelas investigações ainda aguarda o laudo da perícia. Um especialista em trânsito aponta novas intervenções no trecho como solução para reduzir o número de acidentes. Alerta agora na sua tela. O trecho exige atenção. O nego abusa mesmo, né? Porque tem uma ferramenta boa, ele acaba abusando mais ainda. Então o cara desce ali, ele desce correndo, ele desce solto. Aí quando chega lá embaixo, cai para 60. Então, tipo assim, ele já tá com as rodas quentes, a pessoa não tem não conhece o local, é onde é que sempre dá problema. Uma descida de tráfego pesado, chegada à capital mineira pela BR-040, vinda do Rio de Janeiro e principal acesso à MG-30 para Nova Lima. Foi este o palco do grave acidente na última sexta-feira. Oséias Alves dos Santos levava a carreta com 30 toneladas de chapas de aço do Rio para Brasília e contou que logo após errar a saída para o anel, os freios falharam. O veículo arrastou 24 carros. Alguns viraram e foram esmagados contra o barranco. Ninguém se feriu gravemente. O episódio acendeu o alerta para o trecho. Como evitar que acidentes assim voltem a acontecer? De acordo com um especialista em trânsito da capital, as mudanças deveriam passar por melhorias na sinalização e uma fiscalização mais rígida. As pessoas têm esse costume, né, que vem na velocidade alta, vê o radar, freia, solta a velocidade de novo, vê outro radar, freia. Quando você tem muitos radares, a pessoa cansa de fazer isso, vê que não adianta. Então é melhor ainda engrenar e descer sem se preocupar com o radar. Descer na velocidade marcada, sem preocupar com o radar. É importante ter sinalização falando para ele usar o freio motor, falando para ele economizar os seus freios, né, o seu freio de pedal, né, para ele usar o freio motor, para ele descer engrenado em marcha forte. Mudanças que dividem opiniões. Eu acho que radar já é suficiente. Depende do motorista, né? 50, 40 km por hora para evitar acidentes. Eu acho. Radar mesmo, né? Nós estamos vivendo um momento muito ruim no Brasil, que todas as pessoas estão pensando em si mesmo e esquecendo a coletividade. O Brasil está se encrencando por causa de todas as organizações sem pensar em si mesmas. E o trânsito é o reflexo disso, porque o trânsito mata. Então é preciso que a gente pense no coletivo, que a gente pense que todos juntos, fazendo alguma coisa, nós conseguimos sobreviver. E o trânsito é o lugar que isso fica mais patente. Tá aí, eu concordo com o especialista que falou, é necessário, gente, vai me desculpar aí, mas é necessário a educação, né, uma maior educação, a melhor educação dos motoristas, de quem passa por ali, porque a sinalização, ela existe. Se você for colocar um radar, só se você for colocar um radar em cima do outro, né, porque ali o espaço, ele tá muito bem sinalizado, radar ali tem aos montes. Eu conheço bem esse trecho, você que é de Belo Horizonte, conhece também bem esse trecho, que é a entrada e a saída de Belo Horizonte, né? Para quem está saindo ali para o Rio de Janeiro, para quem está chegando do Rio de Janeiro. Então, radar ali tem. Agora, o que precisa é conscientização e educação. Porque, graças a Deus, nesse acidente, vamos colocar as imagens, meu tio, impressionante, né? É impressionante o que aconteceu ali, olha. Graças a Deus, não houve nenhum morto, né? Nenhum ferido grave. Mas é impressionante o que se viu. Vamos seguir sim, né? O movimento é sempre grande. Olha lá, esse carro ficou debaixo do caminhão, ó. Né? Isso aí é porque não tinha que morrer mesmo. Graças a Deus, não teve morte aí. 12:40